involuir. É possível. Então, você deve ter a tua resposta aí com você, né? Mas eu vou dizer para você que é assim. Existem várias coisas para serem avaliadas e questionadas, né? Uma delas é aquela questão referencial. Se você levar em consideração o percurso das várias reencarnações, nós vamos ter aquelas consciências que vão com mais velocidade e aquelas que vão com mais lentidão. Até aí está tudo bem, né? Então, imagina que a população da Terra é uma grande procissão. Nessa procissão tem alguns que vão mais à frente, né? Deve ter um que vai bem à frente e depois tem aqueles que vão lá no fundão, que vão bem atrás. Então, isso seria uma forma de ver o processo evolutivo, né? Como é que, que a gente faz esse caminho, né? E a questão é assim, aquelas pessoas que estão bem atrás, elas podem se mover muito lentamente ou ficarem paradas, né? Esse ficar parada significa não acrescentar nenhum tipo de informação, não mudar o universo simbólico, não efetuar mudanças em si próprio como consciência, não abrir o espaço mental para o entendimento da vida de uma forma mais produtiva, não ficar independente. Tem gente que fica do jeito que é e não, é melhor não mudar, né? Então, a questão é possível evoluir? Eu acreditava antes que se você já tem um conteúdo, se você chegou num ponto, poxa, não tem como você perder isso, né? Mas tem uma outra coisa que precisa ser avaliada, que é o fato de que não é uma questão de perder, né? É uma questão em que você pode distorcer tudo isso. Imagina se você é um usuário de droga. Então, tá, você já conseguiu fazer determinadas coisas, já conseguiu ter um crescimento, já fez até coisas que são voltadas, por exemplo, para a espiritualidade, né? E de repente você muda o teu ponto de vista porque você entrou numa seita fechada e que te diz, olha, o caminho não é por aqui não, o caminho é por aqui. E aí você, tudo aquilo que você acreditava, o que você estava fazendo, que até tinha dado alguns resultados, pode perder o valor para você e entrar dentro do espaço de negação que cada um de nós tem, você vai ficar simplesmente restrito a uma condição que não é necessária na nossa vida, né? Quando a gente cria uma forma de pensamento tubular, esse pensamento tubular pode nos levar a qualquer lugar menos para a evolução. Eu não acredito que nenhum pensamento tubular nos leve para a evolução, né? Quando você fala, não, tem que ser por aqui. Não, nada tem que ser por nenhum caminho. As coisas têm que estar abertas e a gente tem que fluir aprendendo todas as coisas que estão à nossa volta. Estar aberto a todo conhecimento para poder entender tudo, senão a gente não vai entender. Evoluir é negar as coisas, né? Evoluir é se fechar. E daí, nós fazemos isso de várias formas. É só, por exemplo, você começar a usar droga. Usa droga para você ver. Aí pronto, você começa a ter na droga um ponto importantíssimo de referencial na sua vida. Porque você vai ter a sensação de liberdade. É a falsa sensação de liberdade. Mas é o que você precisa para não entrar em contato com todas as tranqueiras que estão ali dentro de você fervilhando. Aí pronto. Não, droga é muito bom. Eu posso usar maconha, eu posso usar mescalina, eu posso usar heroína, eu posso usar crack, eu posso usar, olha só, posso usar o álcool, né? Eu posso usar o fumo, posso usar um monte de coisas. E tudo isso para aliviar a gente de uma angústia que nós não temos a condição de perceber à medida que isso se torna tão importante para nós, que de verdade o caminho que nós poderíamos fazer através do autoconhecimento e do nosso crescimento, né? O que que acontece? Ele já não vale mais nada, né? Então, quando você pega alguma coisa que te dá um nível de prazer muito grande, você vai lá para o chakra básico. Prazer no chakra básico é a total nublação e talvez a trava que você precise para
não fazer mais nada na tua vida a não ser virar uma samambaia de plástico, né? Alguma coisa assim. Pequeno passo para se tornar uma samambaia de plástico. Talvez você ria com o que eu falei, eu também estou rindo, porque eu acho que nós precisamos crescer, evoluir, ser melhores, fazer a nossa vida feliz, mas realmente feliz. E você não vai evoluir usando coisas para ser feliz, porque isso não é felicidade, isso é euforia. A gente é feliz com toda a nossa estrutura sendo trabalhada cada dia para que a gente se torne melhor e mais produtivo. Então, concluir que a involução é possível é o primeiro passo, né? Eu sempre fui meio... Eu achei sempre que todo mundo cresce, você já tem um conteúdo, você fica. Então, eu pensei assim, isso não é evolução, a pessoa está parada. Mas, quando você começa a fechar todos os teus caminhos, né, fechar tudo, todas as portas, se embebedar com coisas que não te levam a lugar nenhum, talvez você esteja se restringindo o suficiente e a gente possa chamar isso de involução. Ainda questiono, mas eu acho que a gente está quase podendo chamar isso de involução. O ser humano se restringe e perde o espaço, né, infinito de poder fazer todas as coisas que nós temos a capacidade de fazer. Eu vou fazendo as minhas anotações e eu colocaria nessa coisa assim de restrição que a gente mesmo cria, né, que são as drogas, a bebida, o fumo, a desorganização do chakra básico, onde você fica buscando uma sexualidade desmedida. Não estou dizendo que a sexualidade é ruim, não. Só estou dizendo que quando você procura uma sexualidade que te envenena, ela já não é boa. Tudo que causar dependência não é bom, né? As dificuldades emocionais, a violência, né? Já viu uma coisa dessa, né? Dificuldade emocional dentro da gente tem que ser reorganizada e é possível fazer isso. Mas isso atrapalha o nosso crescimento e a nossa evolução, né? Faz com que a gente perca o espaço de um crescimento interno, porque o nosso interno está todo bombardeado, né? E tem uma outra coisa também que eu creio que atrapalha bravamente a nossa evolução. É a possibilidade de você ter poder, né? E o nosso mundo, nós estamos nele, você pode falar dele, e eu também acredito que eu posso falar. Cada vez que você dá o poder para alguém, você acabou de nomear um nível de incompetência para aquela pessoa que ela não percebe. E o pior é a pessoa ter a sensação de que tem poder, porque ela pode ter dinheiro para fazer o que ela quiser, ela pode manipular as pessoas, pode destruir as pessoas. E ela vai dizer assim, não, eu tenho poder, eu mando. Isso é uma falsa sensação que a gente tem, porque a palavra poder em si já é uma coisa que foi criada por nós, né? Quando a gente fala o poder de Deus, olha, eu vou te dizer uma coisa. Uma consciência extremamente evoluída, ela não castiga, ela não condena, ela não avalia. Ela simplesmente estabiliza todas as coisas do universo. Então, não se pode achar que poder, né, ou todas as outras palavras que nós criamos com relação e no entorno disso, sejam, por serem validadas por nós, sejam verdadeiras, né? O poder não vai levar ninguém ao crescimento, né? E eu creio que quando você tem isso, o número de mentiras que você tem que contar para você, para poder contar para os outros, é tão grande que você caiu na ratoeira que você criou e não está vendo. Para fechar o que a gente está falando aqui, eu creio que a gente poderia fazer um ameaço de afirmação de que evoluir é possível, sim. Mas temos que aprender um pouco mais sobre isso. Então, agora, no próximo Aprenda sobre Evolução Humana, e aqui nas minhas anotações, eu vou falar sobre Somos uma Experiência. Nos encontramos.